Ótica Russoff apresenta Grafite 31 anos. A festa vai rolar. A banda mais amada vai comemorar o aniversário de volta na Choque. Dia 9 de novembro. Um espetáculo de presente pra você. Grafite 31 anos. Ingressos da Kionda, Ótica Master Petrópolis, Lojas Redenção e Adrenalina Alegria. Apoio Marcelo Silva Cabelos e Nilson Buffet.